Então, pessoal, assistência técnica MJR Confiança, nós estamos aqui na residência do cliente. Essa máquina aqui, pessoal, ela tá fazendo um barulho muito alto, tá? Ela tá sacudindo, batendo, certo? E tá tendo vazamento de óleo. A gente vai dar uma viradazinha só para compartilhar com vocês a situação que a máquina se encontra, tá bom? Em relação às batidas, a gente vai identificar o que está acontecendo aí, se é a suspensão, se é o cesto ou se ela não está centralizada, que dá para ver aqui, ó, questão do acabamento, acontece torto aqui, enfim. A gente vai fazer uma manutenção completa, vamos colocar aqui o kit mecânico e a parte mais top, o cliente está acompanhando aí os procedimentos da máquina, tá bom? Então, vou compartilhar com vocês aí como é que está a situação na parte de baixo. Pronto, pessoal, aí é o vazamento. Se você dá uma viradinha na máquina, você que utiliza a máquina de lavar, é importante você de 6 a 6 meses, uma vez no ano, dar uma viradinha e ver se ela está tendo vazamento de óleo, tá? Se tiver, contrate imediatamente o técnico para fazer a troca de um mecanismo. Lembrando que esse tipo de vazamento é o mais perigoso, porque a mecânica estourou, logicamente que entrou água dentro da mecânica, e isso vai jogar água no motor, fechamento de curto, e você pode chegar e morrer com choque elétrico. Não esqueça que a máquina trabalha água e energia com água não cola, né? Você sabe que a água é o melhor condutor de energia e o nosso corpo tem 70% de água, como eu sempre digo. Para levar um choque, para morrer bem ligeirinho, é só você usar a máquina com vazamento. Então, evite. Tá fazendo barulho também na parte da centrifugação, como fosse um avião decolando, isso aí também já é um vazamento também. Então é isso. Vamos compartilhar com vocês a desmontagem, a limpeza e a manutenção. Então, pessoal, a gente já desmanchou, tá identificando aqui o barulho do bate-bate, né, que até riscou aqui o tanque. A base do cesto se desmanchou, tá? Por devido à manutenção. O cliente fazia, mas esperava a luzinha do painel acender. Lembrando, pessoal, que você que tiver uma máquina da Cons Facility, que tem o processo de limpeza, acende a luzinha, não espera que a luzinha acender. Aqui dá só para relembrar você fazer a manutenção. Se você usa a máquina 3 vezes por semana, então faça a manutenção de 15 a 15 dias ou uma vez no mês, mas não deixe de fazer a manutenção, beleza? Então, é isso, tá? A gente vai trocar o tanque eu tenho para facilitar para o cliente, vou dar um tanque a ele, tá? E é isso, para poder o cliente não ficar sem máquina. Tem coisa que dá pra gente facilitar. Então, pessoal, tá bem adiantado, bem acelerado. Eu trouxe outro tanque, que o tanque do cliente estava comido aqui a lateral e comida a parte do tanque, né? Então eu preferi trazer logo outro tanque. Essa parte aqui, gente, é uma crosta que dá, tá? Dependendo da situação, quando não dá para retirar, não tira, porque senão pode furar o tanque, tá? Então, para que você não venha acumular essa quantidade de crosta, venha fazendo a manutenção do líquido boa ou vinagre com álcool, tá bom? Então, a gente vai começar a mostrar aqui a vocês. Pronto, esse aqui é o retentor e o rolamento vai ser colocado de novo. Vou encaixar aqui, ó. Beleza? Pronto, encaixei. Agora eu vou mostrar para vocês a situação do retentor velho. Aqui é o retentor velho, ó. Tá vendo? Bem desgastado, já tá tipo enferrujando, querendo estourar já. E aqui são os dois rolamentos. Esse aqui já tá, ó, folga total. Esse aqui já tava pegando água, então dispensado. Então é isso, gente, a importância da manutenção. Aí vamos lá, rolamento novo, né, também na base. E agora eu vou começar a encaixar. Encaixou, coloca os parafusinhos, pega a mecânica, pega a graxazinha, joga aqui, taca, enferga e encaixa. Encaixou? Beleza. Pega o atuador de freio, tá? Tá sujo, passa só um pano, não vai molhar, tá? Não pode molhar o disco de freio, é só tirar a poeira mesmo aqui de leve, ó. Pronto. E encaixar ele no local. Vamos lá. Então presta atenção aí, pessoal. Encaixou.
pega o centralizador, tá? Aqui é o centralizador de freio. Ele vem essas três linhas aqui, ó. Tira ele, muda de posição, pronto, para poder ela pegar a coxa. Vocês podem ver aqui, ó. Pegar a coxa e centralizar. Colocou, pega a mola do freio, encaixa aqui. Só vai encaixar no disco de freio depois que a base estiver no local, beleza? Pronto. Encaixou? Agora espera aí que eu vou encaixar logo os parafusos, né? O 7 cabeças, então a criança dá para parafusar. Então já a gente volta. Então, pessoal, tá bem adiantado, tá? Acelerei o procedimento. Tô na casa de um cliente, o cliente vai ter que dar uma saída e eu vou ter que terminar. Então é isso. A dica que eu vou lhe dar: observe se o retentor central está centralizado, ele entrou tudo bem anivelado. E nunca esqueça, pessoal, da presilha, tá? Se você esquecer essa presilha, tchau, tchau, a máquina do cliente, vai papocar tudo. A presilha que está embaixo da engrenagem, não esqueçam disso, tá bom? É isso aí, colocamos o mecanismo completo, tanque, vamos botar agora a suspensão, encaixar no canto e botar para funcionar. Então, pessoal, bem adiantado, já encaixamos. Botamos a base nova. Geralmente quando vem de fábrica eles só botam 3, certo? Vem esse aqui, né? Esse e esse. Aí deixam de reserva. Só que a base que era da dela já tava podre, né? Já se desmanchou. Então com uma base nova e a gente colocou logo foi os 6 parafusos para poder ficar mais top, né? Então é isso aí. Vamos só encaixar agora o agitador. Então, pessoal, tá top. Gente, eu não sei se deu pra fazer um vídeo, eu não sei se tem ainda um vídeo aí que eu tinha gravado na primeira vez, ela batendo, tá? Qual era o problema dessa máquina? Essa máquina aqui, ela ficava batendo, tá? Era a base do cesto, estava quebrado. Danificou também um tanque. Então aqui, botamos o mecanismo completo, o retentor, do rolamento, a limpeza, manutenção completa. Colocamos o tanque e o kit mecânico geral. Então, tá aí, a máquina parou de fazer o barulho. E lembrando a vocês, a troca do mecanismo por causa do vazamento de óleo, tá? O mecânico é estourado, então teve que colocar o mecanismo completo. Pessoal, finalizando o vídeo, como eu sempre digo, que chuva de bênção venha sobre a nossa vida, paz, amor, conquista, saúde, muita felicidade. E que cada um de nós possa realizar e conquistar os nossos ideais. Não esqueça de tacar o like, não esqueça de compartilhar. E não esqueça que o sucesso do negócio um ajuda o outro e todo mundo cresce, tá bom? Então é isso aí. A máquina do cliente foi finalizada. Show de bola. Tamo junto e tchau, tchau.